legal. Aí galera, aniversário do Aeroclube de Pindamonhangaba. Hoje aqui, umas 10h48 agora. Parece com um trike Adventure vai subir agora. Então eu vou estar gravando aqui para mostrar para vocês. Não esquece de deixar o like, bota já. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Track Adventure, comandante Elinho acabou de sobrevoar agora. Parece que o comandante Elias Cabral está preparando para sobrevoar o track. Indo na pista do 06. Trike Adventure, comandante Ivanil, está se preparando para sobrevoar o seu trike também, logo em frente. Olha o desafio ali. Vai mais pra lá. Dá um oi. Dá direito, calma aí. É daqui, ó.
chegou Comandante Ivanilson da equipe Adventure. Papo Uniforme, November, Charlie November. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. Agora mudou pra TTKBL. Ó, Ivanil desapareceu.
Ah, só que sim, né? Tá aprendendo? Olha o estrofone. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Show. Couldn't believe what I'd become. Revolution.